Unidos pela América do Sul em uma viagem mágica, sem fronteiras. Welcome aboard a new flight with LATAM. To unfasten it, lift the top part of the buckle. Se o seu cinto tiver três pontos de ajuste, prenda a alça do ombro colocando o gancho de metal sobre o fecho e aperte a arma. Please wait for the hands and roll on the right hand side. Right.